Eu sou o Chief Marcos Bonfim, e antes de mais nada, antes de nós começarmos, o tópico hoje vai ser a Amazônia, esse caso que virou mundial e internacional. Antes de mais nada, quero agradecer a você que já chegamos a 125 mil assinantes aí no Facebook, e está crescendo muito bacana. Em 4 dias tivemos mais 1000 pessoas adicionadas. E se tiver a chance, se inscreva aí. Estou colocando agora no Instagram, comecei a colocar no Instagram e no YouTube já há algum tempo. Enfim, o que eu quero falar para vocês é, né, a desvalorização do brasileiro. Eu vou mostrar para vocês aqui a bancada do cacique. Nós temos uma bancada evangélica, tem uma bancada da bala. E agora eu vou te mostrar para vocês a bancada do cacique. Tá aí, apareceu. A bancada do cacique. Rapaz, virou show. E o que me chama a atenção, cara, que nenhum deles falaram de uma estratégia realmente para combater o abandono da Amazônia e combater a fala do senhor presidente Jair Bolsonaro: eu não vou cumprir a ordem judicial da Suprema Corte do Brasil em relação à Amazônia. Rapaz, é um negócio tão absurdo. É tão absurdo, e agora a gente está começando a entender todo esse esquema podre, um Estado totalmente abandonado, com a milícia, que são milicianos também, né? Tráfico, pesca, com tantos crimes acontecendo, vamos lá. Esse aí é o verdadeiro cacique, totalmente ignorado pelos brancos. Exatamente. Esses que são os verdadeiros donos de todo o território brasileiro são ignorados por nós brancos. Quero trazer para vocês uma outra vez para que vocês possam entender a dimensão do que esse ex-superintendente da Polícia Federal, caçado pelo presidente Jair Bolsonaro, porque estava atrapalhando o esquema do governo, os interesses individuais ao qual ele menciona. Preste bem atenção. Aliás, deixa eu já dar um aviso ao superintendente, a menos que esteja no esquema também. Nós vamos ver agora os seus procedimentos. Se você for tocar no esquema, você será caçado, massacrado, humilhado e ameaçado. Como esse foi? Vamos ouvir ele. Porque esses criminosos têm boa parte dos políticos da região norte no bolso. Eu estou falando de governadores, senadores. Eu tenho aqui uma coleção de ofícios de senadores dos diversos estados da Amazônia que mandaram para o meu chefe pedindo, dizendo que eu estava ultrapassando os limites da lei, que eu estava cometendo abuso de autoridade. Teve senador junto com o madeireiro me ameaçando. Enfim, o que pega é isso. A gente tem que ter noção, porque nunca foi fácil para a Amazônia. E por que não é fácil? Porque olha o Centrão. Vejam de onde saíram boa parte dos parlamentares do Centrão. São financiados por esses grupos. Com certeza absoluta. Certeza absoluta. Ó, vou dizer nome. Zequinha Marinho. Zequinha Marinho estava junto lá com o Ricardo Salles no dia da Leandro Antos. Tem o Mário Mota, Messias de Jesus. Jorginho Melo, de Santa Catarina, mandou ofício.
Ameaçou ele que vai processar ele. Foi lá defender Madeireira também junto com o Cassales. Ou seja, nós temos uma bancada do crime, uma bancada de, na minha opinião, de marginais, de bandidos. Bom, de bandidos. Vamos no outro slide. Porque esses... Aí. Zambelli, senador, Ricardo Salles. Você lembra do Ricardo Salles, a pressão que foi em cima do desmatamento da... que o nosso presidente nega até hoje? Eles acham que o mundo é otário. Ele é o único inteligente. Os satélites de lá não vê nada, né? Toda hora estão falando aí da... Ele desmantelou a FUNAI, desmantelou a empresa que fazia o rastreamento. Enfim, tá aí. Olha lá o Jorginho. Jorginho, eu lembro a beça de você da CPI. Lembra? Eu lembro. Eu vi toda a CPI. Acompanhei toda ela, a CPI da Covid. Como você era um defensor do nosso presidente Jair Bolsonaro. Mas vamos lá, gente. Vejam isso. General Goulart, antes de assumir o cargo, ministro-chefe do Gabinete de Segurança Institucional da Presidência da República, prometido por Bolsonaro em 2018, antes de eleger presidente do Brasil. Todos aqueles que precisam escapar das barras da lei em um só núcleo. Quanto maior, melhor. Mais eles vão se proteger. É também a materialização da impunidade. O Centrão vai lutar pela impunidade, vai apresentar um programa de governo, como sempre. Oleira, tu não tem vergonha? Eu sou do Centrão, eu fui do PP metade do meu tempo. Não adianta fazer um programa de governo com frases maravilhosas, com grandes promessas. Não vão cumprir, é mentira, é tudo mentiroso. Programa de governo tem que ser uma coisa com o pé no chão, realista, factível, ou então é um documento para um mês depois queimar, jogar fora, triturar. Se quiser ter um programa de governo sério, tem que ser uma coisa que tenha consistência, que esteja dentro da realidade. O presidente que for eleito, carimbado de Centrão, vai ser uma anistia ampla, geral e restrita. Pô, pela primeira vez na minha vida, cantar no microfone alguma coisa que não seja um hino pátrio, né? A musiquinha para começar e terminar a inserção televisiva do Centrão é: se gritar, pega Centrão, não fica um, meu irmão. Se gritar, pega Centrão, não fica um, meu irmão. Se gritar, pega Centrão, não fica um, meu irmão. Se gritar, pega Centrão. É muito canalha, cara. Não fica um, meu irmão, se gritar, pega Centrão. É muito canalha. Não é pouco, não, cara. É muito canalha. General, tu é um canalha, cara. Tu é um safado, cretino, manchando o exército brasileiro. E agora estão criando o novo general Cabeção para intimidar a Suprema Corte, o Supremo Tribunal Eleitoral, que está no noticiário agora, que quer se reunir com a parte com o Supremo para fazer teste. Tem que fazer com todos. Se a Suprema Corte do Tribunal Eleitoral aceitar isso, vocês vão cair na maior arapuca. Ah, tô melindrado. Tô desprestigiado. Se você quer mudança, a mudança... Canalhas! Vocês são canalhas. General, tu é um canalha. General Heleno. Esse novo general aí da defesa é um canalha. O cabeção. Bolsonaro, tu é um canalha. Patife. Miliciano. Terrorista. Que Deus possa abençoar o Brasil. E se você quer mudança, a mudança começa em cada um de nós. Tchau, tchau.